Bom, boa tarde a todos, gente, tá? Sejam bem-vindos aí. Espero que não façam vocês dormirem, né, durante o seminário, tá? Que seja interessante, né? Sei que tem gente aí de físico-química, orgânica, inorgânica, etc. A gente vai tentar contemplar dentro do possível as áreas, né, dentro dos estudos aí que a gente está fazendo. Só que primeiro eu gostaria de agradecer imensamente o programa aí de pós-graduação em Química aqui do UFRJ por ter me convidado. Gostaria de agradecer também muito na realidade, Michele, por ter trocado os e-mails, etc. Enfim, e também por haver entrado em contato comigo aqui. Então é um prazer muito grande. Gostaria de agradecer imensamente ao amigo do coração meu aqui que está aqui, o professor Santelli. Há muitos anos a gente conhece o Santelli já, então é um prazer ter todos vocês aqui. Bem, então, começando, né, gente, a Michele já comentou a respeito do tema. Eu gostaria de conversar um pouquinho com vocês sobre estudos bioanalíticos, tá, com ênfase em transgenia e aplicações forenses. Então eu falo que eu sou um químico analítico, que eu gosto de trabalhar nas interfaces, né, e às vezes não é fácil, né. A química analítica é uma área da ciência extremamente ampla, né? Inclusive isso pode incorrer em erros, que todo mundo faz química analítica e não é verdade. O que a gente faz é análise química, e análise química é uma coisa, química analítica é outra, que obviamente contempla, a química analítica contempla análise química, mas é alguma coisa muito maior do que simplesmente apertar botão de equipamento, né? Então, o que na realidade eu gostaria de estar passando para vocês é essa ideia, quer dizer, da química analítica indo além das suas fronteiras, né, das suas limitações e em termos de área. Tá? Obviamente que a gente não sabe tudo, né? E como a gente vê isso quando a gente trabalha em áreas transdisciplinares, a gente realmente sabe muito pouco, né? Então isso a gente acaba acordando, né, de um sonho que a gente consegue, não, eu consigo produzir muita coisa, etc e tal. Mas isso é de importância para a sociedade e por aí afora. Então eu acho que baseado nisso, né, é que surgiu essa vontade de estar trabalhando em áreas aí transdisciplinares e está sendo muito interessante, é um ambiente muito gostoso, difícil porque as linguagens são distintas, né, mas eu acho que isso vem para justamente interagir e fazer com que a ciência possa caminhar a passos largos, né? Mandorinha só não faz verão hoje em dia, tá? Nunca fez. Hoje em dia pior ainda, tá? Então a gente tem que trabalhar de maneira coadunada, concatenada com as outras áreas, inclusive dentro das próprias áreas da química, a gente tem que se falar mais um com o outro, porque tem muita coisa linda para poder ser feito em conjunto, tá? Então essa, se eu pudesse passar a mensagem para vocês, que eu tento sempre conversar com os meus alunos a respeito disso também, tá? Obviamente a gente não sabe tudo, vocês vão ver, tem coisas aí que a gente, acho que eu vou trazer mais questionamentos para vocês do que respostas, mas acho que faz parte da ciência isso aí, né? Bom, eu gostaria inicialmente de apresentar rapidamente para vocês o Instituto de Química. De repente, já ouvi falar do Instituto de Química, mas não conheço, etc e tal, só mostrar para vocês. Nós somos em 85 docentes, dividido então nas quatro sub-áreas da química, tá? Analítica, físico-química, orgânica e inorgânica. E nós temos hoje cerca de 400 alunos de graduação e cerca de 300 alunos dividido entre mestrado, doutorado, tá? Esse aqui então é uma foto lá do Instituto. Esse aqui é um prédio que funciona só a parte de aulas. Então todos os laboratórios de química para a parte de graduação, eles estão integrados aqui. Então as aulas acontecem ali. Até pouco tempo atrás, uns 4 ou 5 anos, isso estava meio que espraiado ali pro Instituto todo, mas com uma gestão de dois diretores atrás, o professor Reis, ele acabou aglutinando, realmente foi bastante interessante essa concepção agora. Então as aulas acontecem sempre aqui. Aqui são as oficinas que nós temos ali, oficinas de vidraria, eletrônica, elétrica, enfim, para dar o suporte ali no dia a dia dos nossos trabalhos. Essa aqui é a biblioteca do Instituto de Química e depois os outros prédios divididos ali em salas de docentes, laboratórios, etc. Então a estrutura do Instituto é mais ou menos dessa maneira, tá? Aqui fica a entrada principal do Instituto de Química, lá na frente tem uma plaquinha lá indicando, etc, só para mostrar para vocês. E o meu laboratório, ele fica bem no final desse corredor aqui, tá?
Então, meu laboratório, na realidade, nós somos um grupo, eu divido esse laboratório com a professora Nelene Fostier. A professora Nelene trabalha mais na área de ambiental, química ambiental, e eu trabalho mais na área de bioanalítica e áreas afins. Então, dentro do que eu desenvolvo ali dentro do nosso grupo, o GEPAM é Grupo de Espectrometria, Preparo de Amostras e Mecanização, nós atuamos em 5 áreas principais. O carro-chefe é bioanalítica. Nós estamos entrando agora na área de forense, faz alguns anos que nós estamos começando a trabalhar com a parte de forense também, aplicando, obviamente, conceitos de bioanalítica na área de forense, bastante interessante. Também a área de mecanização, preparo de amostras, que é muito importante quando a gente fala, ah, eu vou querer analisar qualquer coisa numa amostra, eu preciso preparar primeiro essa amostra, né? Se você tiver um RMN, por exemplo, tá ok, você pode, de repente, trabalhar com a amostra da forma como ela está, né? Guardadas devidas proporções, mas de uma maneira geral para as técnicas analíticas, etc., a gente precisa preparar a amostra, então é um carro-chefe nosso lá. E a parte de espectrometria, tanto atômica, com absorção atômica, emissão atômica, e a parte de massas, mais a parte de massas inorgânica, mas também voltado um pouquinho para a questão das massas orgânicas. Tá? Nesse momento eu tenho lá 2 alunos de IC, de iniciação científica, 4 alunos de mestrado, 6 alunos de doutorado, 1 colaborador de pós-doc e uma técnica que é devotada ali especificamente para o nosso laboratório ali, tá? Então é mais ou menos, isso aqui é uma foto onde nós ficamos, nessa região aqui, tá? Isso aqui é a costa do laboratório, então nessa região aqui. E dentro do laboratório nós temos algumas facilidades, alguns equipamentos, fornos de micro-ondas, um sistema DAIGE para avaliar principalmente biomarcadores em gel de eletroforese, a técnica se chama diferencial em gel eletroforesis, bastante interessante para avaliar biomarcadores e tal. Temos uma sala limpa dentro do laboratório, classe 1000, com um sistema ICP-MS acoplado com ou laser ablation ou com sistema cromatográfico bidimensional, para fazer separações, por exemplo, cromatográficas ali. Essa é uma vista dos laboratórios gerais. Esse laboratório é só para a parte de bioanalítica, ou seja, parte de separação de biomoléculas, enzimas, etc. É uma sala de apoio que nós temos ali. Enfim, algumas facilidades que a gente tem. Equipamentos de CP ótico, chama, atomização eletrotérmica, assim sucessivamente. Só para mostrar a infraestrutura que a gente tem um pouquinho lá. Falta muita coisa ainda, mas dá para brincar bastante, tá? Bem gostoso. Então, focando agora no que nós temos que conversar, gente, eu gostaria então de dividir essa apresentação, esse bate-papo, né? Em 2 temas principais, o primeiro com relação à transgenia e o segundo com relação a algumas aplicações em forense que nós estamos iniciando, tá? O objetivo principal na questão da transgenia é explorar então a bioanalítica, o método bioanalítico, os analíticos, etc., dentro de aspectos envolvendo fisiologia, proteômica e bioquímica, e a forense explorar então a bioanalítica dentro de aspectos mais voltados à parte de medicina forense. Tá? Então é isso que eu gostaria de conversar. Qual é o aspecto da transgenia que eu gostaria de conversar com vocês? É o que mais nós temos em termos de soja hoje aí, né? Então a gente ouve sempre falar muito do Eike Batista, o grande produtor de soja, etc e tal. Realmente a soja virou uma commodity, né? Realmente é um produto de exportação do Brasil extremamente importante. O Brasil é o segundo produtor mundial de soja. Tem um valor agregado às sementes de soja hoje muito grande, tá? E o que eu gostaria de comentar é a respeito da transgenia envolvendo esse gene aqui, que é o CP4-EPSPS. Tá? É o enolpiruvil chiquimato fosfato sintase, na realidade. É uma enzima cujo gene então vai codificar aquela enzima. Tá? E para que isso aí? Para deixar a soja tolerante a um herbicida, tá? O herbicida glifosato. Tá? Então é sobre isso aí que a gente vai conversar um pouco. E realmente é importante esse tipo de tema, porque se vocês pararem para pensar, lá em maio agora, recentemente, 2013, saiu na Nature justamente a questão da questão dos transgênicos, né? Os GMOs, os Genetically Modified Organisms, né? Os organismos geneticamente modificados. Uma promessa, realidade, etc. Como é que está tudo isso aí, né? Sendo que desde a década de 80, os Estados Unidos já propôs a modificação gênica para a soja, foi o primeiro vegetal, na realidade, que foi modificado geneticamente. Tá? Então eu gostaria de conversar um pouquinho com vocês sobre isso. Então, por que a soja? Porque se você comparar em termos de produção, né?
Olha, soja, milho, algodão e canola são aquelas produções que nós temos maiores em termos de transgenia, né? Então a soja realmente ganha disparado, né? Dá para ver, olha, 2012 que parou o estudo aqui, nós temos aí em torno de 70, 80 milhões de hectares no mundo, tá? É plantado hoje e é soja transgênica, tá? Só para passar um dado para vocês, nós não temos mais soja natural aqui no Brasil, tá? Toda a soja que nós consumimos, praticamente toda a soja que nós consumimos, ela é transgênica, tá? Em geral envolvendo aquele gene que eu comentei com vocês, o CP4 e PSPS ali, tá? Se isso é bom ou é ruim, tá? Eu não estou querendo discutir isso aqui, eu estou querendo mostrar para vocês alguns resultados que a gente vem. Eu não sou nem a favor e nem contra a transgenia, tá? Eu não estou aqui para gerar polêmica, estou aqui para apresentar como um analítico que gosta de trabalhar interfaces, alguns resultados que a gente anda produzindo com relação à soja. Também porque a soja, em relação, olha lá, isso aqui agora levando em consideração o mundo, né? Nós temos, olha lá, a soja, 81% da soja plantada mundialmente, tá? Ela é biotecnologicamente modificada, ou seja, alguma modificação aconteceu nela. Não especificamente só com aquele gene CP4 e PSPS que eu falei para vocês, tá? Tem outras coisas também que o pessoal anda introduzindo ali, a partir de um gene exógeno, anda introduzindo na soja para outras coisas que a gente vai conversar. Então, a soja, tanto em termos de produção quanto em termos de transgenia, é a que realmente mais apresenta, você pode ver, em torno de 81%. O milho também, mas a produção, o algodão. O algodão também, mas em termos de produção um pouco menor, né? O milho, na realidade, a maioria ainda é convencional. Nós temos pouco menos da metade, aí 30, 40%. O milho, ele é transgênico. E a canola, começando agora a questão da transgenia da canola. É que nós temos, dentro de um banco de dados, nós temos muita informação em termos de proteína, por exemplo, tá? Que a gente quer avaliar proteínas, como é que está, etc. É uma das linhas de pesquisa nossa lá, a área de metalômica, tá? Então a gente gostaria de estar vendo um pouquinho essa questão, modificações proteicas, o que está acontecendo, está produzindo mais proteína, menos proteína, o que está havendo com relação a isso. E buscando no banco de dados de proteínas, a gente acha então um banco específico para soja, que se chama Glicinimax, tá? Então é um banco só de proteínas de soja, tá ok? Então em termos de caracterização estrutural, depois dessas proteínas fica mais fácil. E também devido a um pouco da nossa experiência, já faz uns 8 anos que a gente, 8 ou 9 anos que a gente tem trabalhado com soja, então devido a isso aí. E também, como eu falei para vocês, né, em termos de commodity, né? Só no ano de 2012, olha, foram comercializados em termos de sementes transgênicas no mundo inteiro em torno aí de 15 bilhões de dólares. Então é muito dinheiro, tá? Infelizmente a gente não leva nada disso aí, viu gente? Tá? Não tem nada que volta pra gente, mas a comercialização é muito grande, tá? É muito grande. Ok, só que alguns países, né? Vocês podem ver, olha lá, Estados Unidos, desde 1997 já tem aí cultivares, né? Em termos de transgenia, e nós temos aí em termos de, em torno de 70% tem a ver com soja transgênica, o Brasil, Argentina, o Canadá, Índia, etc e tal. Enfim, parece que aqueles países como Brasil, Argentina, por exemplo, Índia, tal, Canadá e Estados Unidos estariam um pouco fora disso, mas aqueles países mais em desenvolvimento parece que tem a tendência maior de se envolver com essa questão de transgênicos, etc e tal. Por exemplo, a França é proibido transgênico lá dentro, tá? Não existe transgênico na França, tá? Principalmente a soja, que é o que a gente tem avaliado, tá? Então tem alguns países que são realmente contra esse tipo de produção, mas o Brasil tá aí como segundo produtor. Isso aqui na realidade é a produção de soja transgênica. Então desde 2003 só cresce. E há uma perspectiva de que em 2020 o Brasil passe os Estados Unidos como o primeiro produtor de soja no mundo, tá? Então existe essa perspectiva, tá? Também porque a soja, para a gente fechar, vocês podem ver, desculpa, aqui não está muito legal as cores, gente, tá? Mas a tolerância ao herbicida é esse aqui, ó, tá? Essa primeira linha aqui. Então há um grande investimento, tá? E pesquisas, etc, e produção, sem sombra de dúvida, com relação àquela soja que é resistente ao herbicida, em específico o glifosato,
Tá? Depois, aquela resistente a insetos, tá? E depois, ambas resistentes agora a insetos e herbicidas, tá? Então, já se tem então, uma dupla transgenia sendo feita dentro da soja, não somente uma única. Então, já são dois genes que são inseridos ali dentro da estrutura do DNA da soja, por exemplo, tá? A nossa hipótese, para começar o trabalho, foi que a modificação genética poderia estar atuando como um fator de estresse, tá? Somente a modificação genética poderia estar atuando como um fator de estresse nessas culturas, tá? Então, a gente foi tentar bolar uma sequência de experimentos, etc., que pudesse corroborar ou não essa hipótese, tá? Então, o que eu vou mostrar para vocês é essa sequência de experimentos que a gente não terminou. É uma linha de pesquisa que eu acho que vai muitos anos ainda, mas, enfim, já temos algumas coisas interessantes aí. Explicando a questão da transgenia, não é de hoje que o ser humano tenta modificar de alguma forma, gente, a cultura, tá? Uma cultura, uma planta, por exemplo, o que quer que seja, tá? Então, antigamente nós tínhamos o que? Olha lá, enxertia, estaquia, polinização artificial. Antigamente não, até hoje, né? A gente vai comprar uma muda, por exemplo, de laranja ali. Ah, não, é enxertada, então ela produz mais rápido, ela dá mais laranja, o suco é mais gostoso, etc e tal, enfim. Isso aí acontece hoje corriqueiramente, tá? E é uma forma de você estar modificando, não geneticamente, sem sombra de dúvida, mas modificando a cultura, tá? E aqui eu estou mostrando para vocês uma polinização artificial, que isso vem de longa data. Isso aqui é uma escultura assíria, né? E aqui como se fosse um deus aqui, um elemento daquele momento ali, polinizando artificialmente folhas de palmeira, tá? Para que então ocorresse a produção maior de palmeiras, etc. Tá? Isso aqui data de 870 a.C. Então a coisa é bastante antiga, gente, tá? Tá ok? Mas é óbvio que hoje a coisa foi para um outro patamar, tá? Um patamar gênico agora, tá? Mais elaborado, etc. Como é que se produz, em linhas bem gerais, tá? Como é que se produz um transgênico? A gente já vai chegar logo em toda a parte química, tá? Não se assustem, tá? O que nós temos aqui? Nós temos a soja, por exemplo, nós temos o DNA da soja e nós temos a prímula que ela produz ômega 3, que é utilizado então como um antioxidante bastante forte, etc e tal, enfim, ótimo, né? Se a gente pudesse estar usando. Hoje nós temos ômega 3, ômega 6, etc, adicionado inclusive em ração de cães. Tá? Se vocês pegarem lá a ração do cão de vocês ali, quem tem um pet ali, vai dar uma olhada que tem lá ômega 3, ômega 6, etc. Tá? Então, por que não produzir uma soja também com esse antioxidante bastante importante, né? O que se faz então é o gene que produz então esse ômega 3, tá? Ele é inserido dentro do DNA da soja. Tá? Isso é replicado a partir de técnicas de PCR, etc. e tal. E depois isso é inserido, esse gene agora modificado, é inserido, tá, dentro da soja. E a partir daí nós temos então o quê? Nós temos a soja transgênica que agora produz o ômega 3. Tá? Antes ela não produzia, passa a produzir agora porque o gene que vai codificar a produção do ômega 3 agora está inserido, tá, dentro da estrutura do DNA da soja. Então mais ou menos é dessa maneira que nós temos, bem simplificado aí. Tá? Então no fundo qualquer modificação gênica é inserção de um DNA exógeno que não fazia parte então da estrutura do DNA original da minha planta, tá? E vai melhorar algumas das características dessa minha nova agora cultura. Continua sendo soja, sem sombra de dúvida, continua sendo o que for, milho, canola e aí vai, tá ok? Mas agora produzindo uma nova substância que antes não era produzida, tá? Então, a introdução, eliminação e ou substituição de genes pode levar a algumas coisas interessantes no novo organismo, tá? Esse organismo geneticamente modificado. A síntese de novas substâncias, tá? Por exemplo, essa do ômega 3, eu acabei de dar um exemplo para vocês. A ausência de algumas proteínas que frequentemente eram sintetizadas antes da modificação gênica, tá? E a síntese de uma grande quantidade de substâncias já presente no organismo. Então, aumentando massa desse vegetal, diminuindo o tempo do cultivo, enfim, mudando de alguma forma, produzindo então essas grandes
quantidades de substância, fazendo com que nós tenhamos agora uma planta, um vegetal, etc., com características melhores. Então, mais ou menos é dessa maneira como é realizada a modificação gênica. E por que esse transgênico que nós estamos trabalhando, que é resistente ao glifosato? O glifosato está aqui, é o N-fosfonometilglicina, tá? A estrutura química dele está aqui, tá ok? A Monsanto fabrica isso com o nome de Roundup, tá ok? E é óbvio, se você coloca o Roundup, que é o herbicida mais vendido no mundo, é só a Monsanto que fabrica isso? Não, tem um monte de empresa, Syngenta fabrica isso aí, tá? Qualquer empresa que está envolvida com a parte hoje agronômica está produzindo o glifosato, porque realmente isso é um herbicida bastante interessante, tá? Para a gente poder utilizar na cultura, qualquer que seja ela, tá? Só que a soja, assim como outras culturas, são afetadas pela presença do glifosato, tá? Ela não consegue se desenvolver da mesma maneira, mas ela precisa do herbicida porque ela está sendo atacada por uma praga, tá? Então ela precisa de um herbicida ali para acabar com essa praga. Porque na realidade o Roundup, ou glifosato, melhor dizendo, só dei o exemplo do Roundup porque vocês vão entender daqui a pouco, tá? Ele é sistêmico, ou seja, o Roundup ou qualquer outro glifosato, ele vai atuar em uma rota específica bioquímica da planta, tá? Então ele é sistêmico, tá? Ele é pós-emergente, então é interessante porque você pode ter já a sua planta crescida e de repente acontece a praga, você pode aplicar o glifosato que ele vai matar a praga ali, tá ok? E ele é não, mas infelizmente ele é não seletivo, quer dizer, ele vai atacar a praga, o problema que você tem, infelizmente vai atacar a sua cultura também. Então a perda que você vai ter é uma relativa, tá? 30%, 40%, às vezes até 50%, dependendo da cultura, dependendo de quanto você está aplicando, etc. Tá? E aí, o que acontece então? Bom, se eu não tenho praga, se eu não preciso usar herbicida, etc., toda essa cascata bioquímica aqui acontece de maneira tranquila. Desculpa, gente, eu não sei, pensei que a tela fosse um pouco maior, deveria ter aumentado um pouco mais aqui. Mas o que acontece aqui? Nós temos essa enzima EPSPS, tá? Que ela está aqui, ó. A EPSP, depois ela vem a ser sintase, tá? Ela participa agora da síntese de aminoácidos que são aromáticos, tá? Quais são eles? Olha lá, tirosina, fenilalanina, triptofano, etc., tá? São todos aminoácidos. Então, o que acontece? Se eu não tenho problema algum com praga, etc., que é muito difícil, tá? Eu tenho um cultivar bonito ali, sem problema. Problema que, se porventura, tá, eu tiver que utilizar esse herbicida, tá, o que vai acontecer é que ele bloqueia a produção da EPSPS. Tá? O glifosato vai bloquear a produção dessa enzima EPSPS. Tá? E aí o que vai acontecer? Vai acontecer que essa cascata bioquímica não ocorre mais. E aí eu mato a planta. Tá? E por isso que eu tenho essas perdas grandes, etc. Não chego até o final da rota, ela para aí porque a EPSPS não é sintetizada. Tá? Ela é bloqueada a síntese dela. E aí é óbvio que eu vou ter a morte da cultura, etc. E aí um prejuízo danado. Tá? O que se fez então? Muito inteligentemente... Tá? Olha, vamos tentar procurar um gene em algum organismo, tá, que seja ligeiramente modificado em relação à enzima, essa EPSPS, tá, que se achar então na bactéria do solo, é uma agrobactéria SP, a linhagem foi a CP4, por isso que se chama CP4, e aí EPSPS, porque ela ia produzir também a 5-enolpiruvil chiquimato 3-fosfato sintase. Tá? Então foi o gene dessa bactéria de solo que foi inserido no DNA da soja, tá ok? E produzido então, a partir daí, a soja que é chamada soja transgênica. Tá? E aí é óbvio que você agora pode utilizar o Roundup ou qualquer outro glifosato, tá ok? Sem a morte da minha planta agora, ok? Então nesse caso, nós temos... trabalhado com duas espécies, tá? Então aí porque a soja agora, a semente de soja da qual a Monsanto comercializa, etc. e tal, ela se chama Roundup Ready,
Por quê? Porque ela está pronta a estar recebendo o herbicida, tá? O Roundup. Então, por isso que ela é chamada de Roundup Red. Tá? E aí nós estamos trabalhando com duas variedades, uma variedade transgênica e uma variedade não transgênica. A variedade transgênica é M-Soy 7575RR, tá? Então ela apresenta o CP4 EPS-PS, e a M-Soy 7501, que é não transgênica, ela não tem, ela não passou por transgenia nenhuma. Tá? Bem, nós aprovamos há alguns anos atrás um projeto dentro da Rede Proteoma do Estado de São Paulo, tá? E assim como tem aqui a Rede Proteoma do Rio de Janeiro, né, do Estado do Rio de Janeiro, São Paulo também nós tivemos uma rodada ali bastante grande, e nós apresentamos um projeto lá do qual a gente gostaria de chegar, avaliar as proteínas que tem, etc e tal, de uma soja transgênica, não transgênica, enfim. Naquele momento nós identificamos em torno de 192 proteínas, e identificamos também, olha lá, a CP4 EPS-PS que está envolvida na modificação gênica. Então, realmente comprovando que nós estávamos trabalhando com uma soja transgênica. E nós identificamos então a CP4 EPS-PS a partir do banco da própria soja, a Glicinimax, tá? Usando o NCBI, com score e uma porcentagem de cobertura muito grande, quer dizer, sem problemas com relação à identificação, assim como a 5-enol piruvil chiquimato a partir do próprio banco da agrobactéria SP, do qual a Monsanto extraiu esse gene, etc e tal. Então realmente estava confirmado que nós tínhamos ali a soja transgênica. Dessas proteínas identificadas, né, várias delas estavam envolvidas com crescimento celular, divisão celular, a parte de estoque de energia, transporte, metabólitos secundários, tradução de sinais, enfim, uma gama de funções dessas proteínas que a gente acabou achando. Tá? Mas isso nós estávamos trabalhando com a semente, tá? Com a semente dessa soja. Tá, okay? Aí nós fomos avaliar quantas proteínas realmente diferenciais nós tínhamos quando comparado a soja transgênica, ou seja, a semente de soja transgênica, com a semente de soja não transgênica. E nós achamos somente 4. Tá? Foram essas 4 diferenciais, um nível de regulação de 1.8, isso dá em torno de 90% a diferenciação em termos de abundância, para mais ou para menos, quando você compara a soja transgênica e não transgênica. Tá? Então nós achamos a actina, a glicine-rich RNA binding protein. Aqui estão as funções dessas proteínas. Tá? Isso aqui expressa a raiz. Olha que interessante, isso aqui participa da fixação de nitrogênio. Isso aqui tem a ver com propriedades nutricionais, físico-químicas e fisiológicas da semente. Tá? E essa aqui, resposta celular a ambientes e condições de desenvolvimento. Tá? De certa forma, você está inserindo um gene lá, realmente o desenvolvimento pode ser diferente. Certo? Ok, foi bastante interessante esses resultados aí iniciais. Além disso, nós fomos atrás de avaliar alguns fatores que poderiam nos trazer a resposta se havia ou não estresse, né, envolvido nessas sementes aí de sojas transgênica e não transgênica. Para isso, nós avaliamos a atividade enzimática, tá? Por exemplo, das sementes de soja, né, transgênica e não transgênica, da catalase, da glutationa redutase, da superóxido dismutase, que são enzimas que estão envolvidas no combate às espécies reativas de oxigênio, tá? Chamada ROS, Reactive Oxygen Species. Tá? Então são enzimas que são produzidas no momento que a planta, o sistema, inclusive nós, né, quando a gente está num estado de estresse muito, quer ele fisiológico devido à parte esportiva, ou de repente um problema na família, uma morte, isso e aquilo, de repente, a atividade dessas enzimas tentam combater, então, as espécies reativas de oxigênio que podem ser formadas. Tá? Já vou passar já para vocês. Então, é isso aí. Então, o que acontece? Quando nós comparávamos a atividade da soja, ou seja, dessas enzimas, tá? Ascorbato peroxidase também é outra. Quando nós comparávamos a atividade dessas enzimas em termos de soja transgênica e não transgênica, vocês podem ver que a maioria delas, a APX, a catalase, a glutationa redutase, sempre era maior em termos da transgênica. Tá? Ok? Sempre era maior. Tá? A exceção da SOD, nesse caso aqui. Avaliamos também uma coisa muito importante
que é a produção de malondialdeído, tá? Que é um composto, tá? Que justamente ele é produzido devido a quê? A peroxidação lipídica. Quando ocorre, então, a peroxidação de lipídios, é um indicativo praticamente 100% que está ocorrendo estresse aí, tá? Então, o malondialdeído é um produto dessa peroxidação lipídica. Então, nós fomos atrás de avaliar as concentrações de malondialdeído. Tá. Ou seja, a soja transgênica está produzindo muito mais malondialdeído do que a soja não transgênica. Tá? Então, nós chegamos à conclusão, nesse caso, para sementes, que as sementes estão apresentando um estresse considerável aí. Tá? Comparando, então, a transgênica com a não transgênica. Então, o estresse oxidativo é isso que eu estou mostrando para vocês. Quais são as espécies que são geradas? Estou colocando algumas aqui, gente. Tá? Que nós temos estresse envolvendo espécies de oxigênio e também espécies de nitrogênio. Tá? Nesse caso, nós estamos focando mais a parte de oxigênio. Tá? Então, nós temos, por exemplo, lá, devido a um solo que tem uma concentração de metal muito elevada, dependendo de condições climáticas, aspectos nutricionais, etc. E o que eu estava também é a questão da transgenia. Tá? Se não poderia também estar envolvendo a produção, então, maior de quem? Radicais superóxidos, por exemplo, peróxido de hidrogênio, tá? Radicais de hidroxila, tá? Oxigênio singlete, e aí vai. Tá? Então, na realidade, o que nós estamos querendo avaliar era justamente se tinha fundamento essa hipótese inicial que nós colocamos. Tá? E aí, desculpa, só para complementar, entram então em ação essas enzimas que eu comentei com vocês. Por exemplo, você tem uma espécie que é extremamente reativa aqui, entra superóxido de mutase, que vai desmutar agora esse oxigênio aqui, tá? Em que? Produzindo peróxido de hidrogênio. Mas continua sendo ainda, tá? Muito reativo, ok, mas menos do que o anterior. Tá? E assim sucessivamente. Depois entra a catalase, a glutationa peroxidase, a ascorbato peroxidase, no sentido agora de tentar decompor esse excesso de peróxido de hidrogênio que está no organismo. Tá. Okay? Então, quando o pessoal vai ver a questão de fisiologia, de esforço, etc. e tal, em geral, eles vão atrás também dessas enzimas para ver o que está acontecendo. Tá? Bom, aí nós fomos avaliar, que nosso laboratório sempre foi envolvido na parte de metais, etc. e tal. Vamos dar uma avaliada em relação à parte metálica agora, como é que está nessa soja transgênica, nessa soja não transgênica. Elas foram plantadas e desenvolvidas da mesma maneira, na mesma condição. Tá? Então aí nós fizemos a decomposição das duas amostras, tá? de sementes de soja. Foram secas até peso constante, depois nós decompusemos isso aqui com ácido nítrico e peróxido de hidrogênio, tá? Com fornos e micro-ondas, etc., de laboratório, tá? Durante 35 minutos, e fomos avaliar, então, isso aí, quanto é que realmente tinha de alumínio, arsênio, bário, etc., essa fileira de elementos químicos aqui, na soja transgênica e na soja não transgênica. E foi interessante, apesar que a cor aqui não está muito legal, gente, que nós encontramos, por exemplo, cobre e ferro, tá? Diferencial, ou seja, sempre um pouco mais na soja transgênica do que na soja não transgênica. E nós encontramos também estrôncio, tá? E no caso aqui, cobalto, tá? Foram os quatro elementos que foram diferenciais em termos de soja transgênica e não transgênica. Tá? Pô, interessante, né? Então, me parece que a soja transgênica tem a possibilidade de captar mais do solo ferro, cobre, cobalto, estrôncio, etc., do que a soja não transgênica. Né? Se você pensar em problemas aí de anemia, etc. e tal, é interessante você comer uma soja, né? Transgênica, por exemplo, você tem até um teor de ferro um pouco maior do que a não transgênica de maneira relativamente natural. Né? Mas tá bom. Ela pode ter captado mais, e como é que fica a biodisponibilidade disso aí, a bioacessibilidade agora disso? Ok? Então é isso que nós fizemos agora, um teste em termos de bioacessibilidade, usando 300 mg de semente, e simulamos agora, tá, uma solução gástrica com pepsina e cloreto de sódio, e depois uma digestão intestinal, primeiro uma gástrica, depois intestinal, com pancreatina, amilase e sais biliares. Centrifugamos e fomos analisar. Utilizamos aqui um ICP, um equipamento de ICP com sector field, é um alta resolução esse equipamento.
esse trabalho, parte desse trabalho foi feito na França, tá? Com o pessoal de lá. E aí nós encontramos, muito interessante, que vocês podem ver, na fração bioacessível, tá? Que realmente estaria disponível para o organismo, tá? Olha lá o cobre, que interessante, ó. Ele é mais bioacessível, tá? Do que o cobre na transgênica, do que na não transgênica. Assim como o ferro, olha a diferença do ferro, gente, tá? Ferro está muito mais bioacessível na soja transgênica do que na soja não transgênica, tá? Vindo corroborar, inclusive, os dados que a gente teve lá nas concentrações totais, tá? Bastante interessante isso aí, tá? Essas foram as recuperações para fechar balanço de massa, etc e tal, enfim, tá? Bom, não contente em avaliar só a semente, nós fomos atrás da planta agora, né? Ah, então vamos avaliar a planta. Eu sei que em termos nutricional, a planta não tem, eu só não vou comer folha, né? Não cheguei nesse nível ainda, né? Não sou primário, né? Organismo primário, vou lá comer folha, etc. Não é isso, tá? Mas é interessante para a gente tentar entender o contexto, né? É um quebra-cabeça, a gente está tentando colocar as peças no lugar certo, né? Então nós fomos atrás das plantas agora. Então nós cultivamos essas sementes numa câmara de cultivo, tá? A 27 graus, tá? Então por aí acho que está dando para perceber o quanto de analítica tem no meio disso tudo, gente, tá? Eu sei que muita gente pode não ser da área, mas quando eu falo em termos de determinação, etc e tal, tem muita análise química aí também, tá? E a analítica está num contexto mais global, tá? Um fotoperíodo de 12 horas, em termos de luz escuro, tá? Um substrato que nós utilizamos foi esse aqui, Basa Planta mais Vermiflock Agro, que é um substrato comum para esse tipo de estudo, etc. Elas foram irrigadas com água em dias alternados. Aqui a gente não queria colocar fertilizante, nada, para não ter nenhum problema. Então as plantas assim não cresceram maravilhosamente bem, mas a gente não queria aportar nada ali, tá? E a germinação se deu em cerca de três dias. E agora as folhinhas, que a gente queria avaliar as folhas, foram coletadas ao 10º dia de cultivo e ao 15º dia de cultivo. Nós chamamos T1 e T2, mas não a partir da mesma planta. Então, são plantas distintas que a gente foi pegando as folhas para evitar qualquer outro tipo de estresse. Quer dizer, eu tirei a planta, ela deu um estresse por algum motivo, então, de repente, a gente podia ter um resultado errôneo, tá? Nós também fomos avaliar a viabilidade das plantas fazendo um estudo com PCR, tá? Para avaliar, para achar onde é que estava o gene, se realmente estava ali na folha, etc., se a gente conseguia achar, e realmente a gente conseguiu. 1, 2 e 3 são espécies não transgênicas. Isso aqui são os padrões que nós usamos aqui, tá? Os primers que foram desenhados tinham esses pares de base aqui que a gente está vendo, tá? E depois 4, 5 e 6, então era a soja transgênica, tá? Essa diferença que vocês estão aqui é só devido à confecção dos primers, porque cada um tinha uns pares de base diferentes, então por isso que dá essas diferenças aqui, só isso, tá? Mas constatando que nós tínhamos aqui uma soja transgênica e uma não transgênica, ok, maravilha. Aí nós voltamos a refazer, tá, todas aqueles ensaios que a gente tinha feito antes, tá? As folhas agora, vejam só, vocês se lembram que lá nós tínhamos uma diferença, tá, em torno de 1.4, né? Olha para quanto foi isso aqui agora, gente. Quando eu faço T1 sobre NT1, ou seja, no tempo 1, aquela folha que foi coletada ao 10º dia, de uma transgênica e de uma não transgênica, nós temos ali, olha lá, 21% de diferenciação em termos da ascorbato peroxidase, da catalase, da glutationa redutase, olha, chegando a 70, 75% maior a atividade, por exemplo, da glutationa redutase, tá? Pra vocês terem uma ideia. Então, realmente indicando que alguma coisa está diferente, tá? Nessas plantas aí. Peróxido de hidrogênio, nós fomos atrás também de avaliar, tá, ok? Peróxido de hidrogênio, e vocês podem ver, olha lá, a partir do NT1 com T1, comparamos sempre assim e assim, tá? NT2 com T2, praticamente os resultados foram bem parecidos, mas num tempo 1, realmente tem muito mais peróxido de hidrogênio sendo formado, tá? Numa folha que foi coletada ao 10º dia, tá? Do que de uma transgênica, do que de uma não transgênica. A peroxidação lipídica, novamente, a concentração de malondealdeído, tá? NT1 com T1. E NT2 com T2. Isso tudo, então, levou a, de novo, com relação agora às folhas, não com relação às sementes,
a apresentar então esse estresse aí considerável. Então nós temos aí um estresse bastante pesado acontecendo nessas amostras aí. Em termos de perfil proteômico, agora utilizando aquele equipamento DAIGE que eu comentei com vocês, tá? Na realidade é um sistema eletroforético do qual agora a gente vai corar, vamos utilizar ali um fluoróforo agora, tá? Devido à sensibilidade desse fluoróforo, fica mais fácil da gente avaliar a diferenciação dessas proteínas que a gente está envolvida. Então, quando eu comparo NT1 com T1, eu agora consigo 47 spots diferenciais no mesmo fator de regulação que eu estava usando para sementes. Tá? Lá vocês se lembram que nós achávamos 4 proteínas diferenciais. Aqui eu tenho agora 47. Tá? Então a coisa parece que foi em cascata. Né? Quando eu passo de semente para folha, para planta, a coisa realmente tem um outro... Isso em termos de NT1, T1, tá? Porque se eu comparar NT2, T2, eu tenho aí mais umas 29, 30 proteínas diferenciais. Então chegando aí praticamente umas 80, 70 proteínas diferenciais em relação àquelas 4 só que eu via lá na semente, tá? Fizemos um PCA, né? Para avaliar realmente se isso era diferencial e realmente dá para perceber bem. Esses são os resultados, o PC1 explicando aí 85% mais ou menos, tá? Das variáveis e o PC2, tá? O PC1 aqui, PC2 explicando em torno de 12% na somatória, dá praticamente 100%. Realmente nós temos uma diferenciação muito grande entre aquelas proteínas em relação à não transgênica com relação à transgênica, desde que elas forem diferenciais, que a gente achou como diferencial, tá ok? Indicando realmente uma diferenciação muito grande entre as estruturas de biomoléculas que a gente estava procurando ali, tá? Dessas proteínas diferenciais que nós encontramos, os 47 spots para N1, T1, nós estamos agora avaliando N2, T2, nós já identificamos 26 dessas proteínas aí, tá? E olha que interessante, a maior parte delas, ou boa parte delas, participa do fotossistema 2, tá? O fotossistema 2 é um sistema de captação de luz solar e transformação depois dessa luz solar em energia, tá? Então aí está o gargalo, aí está a diferença, tá? E é muito interessante porque aconteceu um problema num dos experimentos que a gente estava fazendo, que a câmara de crescimento acabou descontrolando a temperatura ali, tá? Então subiu, acho que foram 6 ou 7 graus ali, a gente não percebeu, percebemos que ia recomeçar tudo de novo, né? Não teve como. Mas enfim, é interessante porque a soja transgênica, ela estiolou, tá? Muito mais do que a soja não transgênica. Isso confirma, quer dizer, que qualquer input que você coloque, de qualquer condição, parece que a soja transgênica responde de uma maneira muito mais exacerbada àquela modificação do que a não transgênica, tá? Isso indicando, é a mesma coisa uma pessoa, né, que está ali por algum motivo e a água está na borda do copo, né? Qualquer gotinha que vem, pronto, ela explode e acontece alguma coisa. Quer dizer, parece que a soja está mais ou menos, a transgênica está mais ou menos nesse comportamento. Qualquer coisa que você coloque, a resposta dela é muito mais exacerbada que uma soja não transgênica, por exemplo. Tá? Então está aqui, ó, responsável por catalisar a decomposição de moléculas de água, isso está envolvido com energia depois, etc. Isso passa depois para o fotossistema 1 e aí vai. Tá? Mas essas foram algumas proteínas que nós encontramos, a maioria delas são metaloproteínas, tá? Tem tudo manganês, ó, lá no centro ativo dessas proteínas, tá? É bastante interessante. Esses são alguns trabalhos que nós já publicamos dentro dessa linha, no JAS, no Journal Atomic Absorption Spectrometry, na Metalomics, no Journal Proteomics, Metalomics de novo, aqui no Analytical Bioanalytical Chemistry, no Journal Proteomics, etc. São alguns trabalhos que a gente tem publicado. Tá? Meu tempo está quase estourando, gente. Como conclusões parciais, né? Inicialmente para sementes nós tínhamos 4 proteínas diferenciais. Em termos de produção de espécies reativas de oxigênio, IMDA, malondealdeído, muito maior na transgênica. Cobre, cobalto, ferro e estrôncio, maior na transgênica. Cobre, ferro e manganês, mais bioacessível na soja transgênica. E nas plantas, a coisa foi muito mais exacerbada. 47 proteínas diferenciais, se eu comparar NT1 com T1, tá? Dá quase 70 proteínas comparando as duas tempos de coleta da folha. Tá?
ROS, MDA e peróxido de hidrogênio muitíssimo maior agora na soja transgênica e as proteínas envolvidas no fotossistema 2, tá? Que nós encontramos. Queria comentar um pouquinho com vocês também a questão de forense, tá? Para a gente complementar esse bate-papo. Por enquanto, um monólogo, depois é um bate-papo, né? Tá? É, humor vítreo, tá? Humor vítreo é uma coisa muito interessante, gente, tá? Porque dentro da área forense, tá? Que é interessante, numa determinada linha, é encontrar a causa mortis. Então o cara lá morreu, por que que ele morreu, como é que ele morreu, enfim, tá? Então elucidar casos a partir de química, de clínica forense, por exemplo, tá? E aí tem uma linha nova chamada bioquímica pós-mortem, ou seja, o que acontece com o corpo depois que ele falece, tá? Depois que ele morre, tá? Então é baseado nessa bioquímica, e aí entra muita química e pós-mortem, tá? É, que a gente está tentando focar alguns estudos, tá? Não só nisso, mas essa é uma linha. A amostra em geral é utilizada, é o sangue, tá? Então o pessoal vai lá, o cadáver está ali, retira o sangue, vai tentar analisar, etc. Só que muitas vezes o corpo está mutilado, está dilacerado, tem um monte de problema ali, tá? E o sangue está contaminado, por exemplo, tá? Então, uma alternativa seria utilizar, então, o humor vítreo. O que é o humor vítreo? É o líquido que está dentro do globo ocular, tá? Então, ele está preservado, desde que não se cortou a cabeça, não aconteceu alguma coisa ali, né, gente, tá? Cabeça é preservada, o humor vítreo está lá, tá ok? Então esse é o líquido aqui que envolve, tá? O que faz parte desse globo ocular que vocês estão vendo aqui, tá? É esse líquido aí, tá bom? Composição dele é extremamente simples. 90% é água, 1% é açúcar, sais e proteínas, sais minerais e proteínas, tá? Então qual foi a brincadeira nossa nesse caso, brincadeira séria, né? Tá? Nós estamos trabalhando lá com o Instituto Médico Legal da Superintendência da Polícia Técnica e Científica de São Paulo, tá? É, nós conseguimos coletar ali 12 corpos, ou seja, o humor vítreo de 12 corpos, entre 1 e 7 dias pós-mortem, tá? Isso foi atestado pelos técnicos lá, etc., dessa superintendência, tá? Foram retirados 5 mililitros desse humor vítreo, tá? É, com seringa, estocados em tubo a menos 20 graus com fluoreto de sódio, tá? Para evitar homólise, decomposição, etc., de enzimas, proteínas, enfim. Tá? Então, o fluoreto de sódio é um inibidor enzimático. Tá? Como é que a coleta é feita? Eu apaguei aqui porque fica meio esdrúxulo, gente, tá? Mas é enfiado uma seringa, é inserido uma seringa aqui na lateral do olho, tá? Vai até o meio do olho, mais ou menos, do globo ocular, e isso é puxado, tá ok? Mas é o cadáver, etc., enfim, tá? Obviamente que você tem... Você tem que pedir autorização, sem dúvida nenhuma, para a família, etc. Tudo isso tem que passar por ética, né? É, enfim, não dá para esperar muito, não dá para esperar aprovar um comitê de ética, mas é óbvio que tem que ter aprovado antes, né? Tudo isso aí, pelo comitê de ética, não sabe-se quais vão ser os corpos, né? E depois conversar com a família, pegar autorização, etc., para poder retirar isso aí. Então não dá para ter uma grande quantidade de corpos, não tem como. Tá? Fica muito difícil, então nós estamos trabalhando com o que a gente tem aí por enquanto, tá? Então a coleta é feita desse jeito. Nós pegamos agora alguns microlitros, né? 200 microlitros dessa amostra, desse humor vítreo, misturamos agora com ácido nítrico e peróxido de hidrogênio, estamos nós preparando a amostra de novo, né? Então os analíticos lá preparando a amostra ali, tá? E agora nós fizemos a decomposição em frasquinhos, mini frascos, devido ao volume que nós tínhamos. Porque um frasco desse de micro-ondas, gente, de forno de micro-ondas, de laboratório, cabe lá 100, 200 mililitros dentro desse frasco. Eu tenho só 200 microlitros de amostra. Então a gente fez uma adaptação usando um mini-vial, tá, uns frasquinhos pequenininhos, de polipropileno e tal. E aí mesclamos aí também microlitros de agentes oxidantes e tal. E fizemos a decomposição com um sisteminha baseado aqui, foi publicado já faz algum tempo no Analytical Biochemistry, no nosso grupo lá, a gente fez a adaptação. Esse foi a etapa de programação de temperatura, potência, etc., para fazer a decomposição, para acabar com aqueles açúcares, enfim, proteínas, etc., decompor aquilo lá, virar tudo CO2 e água, maravilha. E mais, o que nós estávamos interessados ali? Vamos avaliar o que é que acontece com os metais? Ao longo de um tempo de morte, o que acontece com o metal aqui no globo, no humor vítreo? Tá?
Então isso foi muito interessante, porque nós fizemos uma batelada, tá? Dá mais ou menos uns 19, 20 elementos a gente fez, meio que semi-quantitativo, e a gente percebeu que poderia ter correlação linear entre o tempo de morte do indivíduo, tá? E a concentração do elemento, tá? E nós achamos justamente uma correlação muito boa. Vocês estão vendo entre a 1, a 2, a 3 e a 4, são corpos em decomposição, tá? Que foram encontrados aí um dia de morte, foi estimado um dia de morte, 2 dias, 3 dias e 7 dias, tá? E o CA é um grupo controle. Que grupo controle é esse? Também é um cadáver do qual o corpo não está em decomposição, tá? Tá lá no necrotério, etc. O pessoal chega e enfim, tá no instituto lá e acaba retirando. Então, para fazer uma certa comparação, para a gente ter alguma coisa, tem nosso branco, né? Quem trabalha lá com analítica sabe, é o nosso branco, tá, ok? Eu preciso ter um elemento de referência. No nosso caso da soja, era a não transgênica. Então, eu estava comparando com a transgênica. Agora, eu tenho um corpo que está em decomposição, estou tentando comparar com o outro, tá? Ok? Então, é isso. Então, dá para perceber, olha que interessante, apesar do desvio ser alto aqui, gente, tá? Isso eu estou reportando os dados que realmente a gente achou, tá bem? Mas existe uma correlação muito interessante entre a concentração de ferro, principalmente, magnésio e molibdênio também, mas o ferro foi excepcional, essa correlação, tá? E o tempo de morte desse cadáver aí, dessa pessoa, desse indivíduo, tá? Bom, não somente isso, nós fomos atrás se isso poderia estar relacionado com algum tipo de proteína, etc e tal, já que, como eu comentei com vocês, tem uma parte lá do nosso grupo, eu trabalho muito com a parte de metaloproteínas, então é interessante a gente avaliar da onde que vem esse ferro, né? O que que acontece, etc. Então tá ali. Nós fizemos agora, pegamos essa amostra, preparamos essa amostra e passamos então num ultravioleta, um equipamento então de cromatografia, e fizemos a separação, tá? Isso aqui então é a faixa de trabalho que nós tínhamos, entre 14,4 e 440 kilodaltons. Tá? Usamos uma exclusão por tamanho, tá? Uma SEC, uma coluna de SEC. E fomos avaliar, então, primeiro a parte orgânica, tá aqui, olha, tá? Pico não está muito maravilhoso, etc., mas, enfim, está dentro da faixa de trabalho da coluna. E a partir disso aí agora, nós acoplamos o eluato que saía do cromatógrafo no ICP-MS, tá? O equipamento agora para avaliar os metais, tá? E para surpresa e boa surpresa nossa, nós conseguimos avaliar ali o ferro, olha lá. O ferro então está ligado à proteína, tá? O ferro deve estar ligado à proteína, porque isso aqui é proteína. A gente não sabe qual ainda, mas é proteína, tá? A SEC é específica para proteína, etc. E todo o preparo foi para tentar avaliar alguma proteína ali. E também encontramos ali o magnésio, olha lá. Tá? Então, dos três que nós vimos certa correlação, dois estava presente nessa fração orgânica do humor vítreo. Aí, agora tem preparo aqui? Não. Preparo agora não tem nada a ver com decomposição em micro-ondas, etc., porque senão eu acabo com a fração orgânica, tá? É uma extração que a gente fez ali, simples e tal, tá? E jogamos agora essa amostra dentro do sistema cromatográfico. Obtivemos agora, então, um UV, então, um cromatograma de UV, e depois os metais, acoplado agora a esse pedaço a um ICP-MS, tá ok? Então, realmente conseguimos corroborar que os metais estavam lá, tá? E aí nós fomos, perdão, gente, avaliar agora, nós coletamos essa fração agora aqui, tá? E fomos avaliar agora usando um ESE MS-MS, tá ok? Nos equipamentos lá que o pessoal lá do instituto tem, tanto do controle quanto das amostras A2, A3, A4 e aí vai, tá? E olha que interessante, nós achamos albumina, tá? Albumina do soro sanguíneo, tá? E também achamos a serotransferrina. A serotransferrina é uma proteína que transporta ferro, tá? Ela tem ferro no seu centro ativo, tá? E às vezes esse ferro pode ser trocado, tá? Com quê? Com magnésio, tá? Então, realmente corroborando que os dados que a gente tem têm fundamento, tá ok? E nós estamos encontrando, então, a causa dessa questão do aumento da concentração do ferro. Muito provavelmente, tá? Nós temos uma membrana ocular
E essa membrana ocular, ela deve ser rompida depois da morte, tá? Principalmente se for uma morte violenta, etc. E o ferro, na realidade, que está fora do globo ocular, acaba sendo transportado lá para dentro. Por quem? Por essas proteínas aqui, principalmente a serotransferrina, tá? Essa é a nossa hipótese, tá ok? A gente tem que dar uma checada nisso aí, etc e tal. Mas é uma maneira de você tentar elucidar o que é que está acontecendo com o indivíduo depois da morte dele, tá? E aí, a partir disso, por exemplo, você pode... Obviamente está muito cedo para a gente estar propondo alguma coisa nesse sentido, gente, tá? Mas, pela concentração de ferro que eu tenho, e aí checando metaloproteína, etc e tal, eu posso estar estimando a data de morte desse indivíduo, por exemplo, tá? Essa é a questão, tá? Porque até agora não existe teste de laboratório para esse tipo de coisa, gente, tá? Isso é tudo muito na base da experiência do principalmente dos técnicos ali, tá? Tem alguma coisa com radicais, novamente, produção de peróxido, etc, enfim, mas não é tão conclusivo, tá? Essa é a questão, a gente está tentando dar um passo além, tá? Então, como conclusões parciais, nós encontramos em termos do ferro, principalmente, uma boa correlação com o período de morte, tá? Proteínas também, uma boa correlação com os metais previamente encontrados no estudo ionômico, ou seja, a parte de metais que nós encontramos, mas ligado agora à serotransferina e à seroalbumina. E a serotransferina transporta o ferro para o globo ocular após a morte do indivíduo. Esse resultado, então, foi concordante com as análises que nós fizemos por LC e CPMS, tá? É devido à presença do metal ali. E para finalizar, eu gostaria de comentar um pouquinho a respeito de drogas de abuso, que é uma droga que é meio estranha, vocês vão ver aí, mas é muito interessante, tá? Que é infusões de fitas e pilhas, tá? Por incrível que pareça, gente, tá? Tem muita gente aí fazendo chá de pilha e chá de fita cassete, tá? E tomando e falando que dá um barato, tá? Essa é a questão, tá ok? É incrível, que já não tem quase mais, né? Que já não tem quase mais, mas pilha tem direto aí, né? É incrível. Eu quando fiquei sabendo disso, também não acreditava. Falei, gente, não é possível uma coisa dessa, mas tem, tá? Olha lá. Por quê? Em geral, se tem uma população que é carente, etc., às vezes não consegue comprar droga, né? Infelizmente, isso aí tem... infelizmente, eu digo, o usuário, né? Sem sombra de dúvida, pelo amor de Deus, tá? É o usuário da droga. Por que é que o cara vai atrás disso aí? A vida é tão bela, pô, não precisa disso, né? Tá? Nós já temos muita droga por aí, né? Na vida, já para buscar outras, né? Na parte química, não precisa disso. Busca por drogas de baixo custo, porque isso aí praticamente não tem custo nenhum. O pessoal tira de lixo, né, em geral. Ó. Pilhas retiradas de lixo, fita cassete, VHS, etc. Que é tirada, não, vou jogar fora, etc. Vai o fulano lá, pega e vai fazer um chazinho. E vai tomar e fala que dá um barato ali, tá? Existe uma afirmação na literatura que o efeito é tóxico. Por quê? Ah, tem uma alta concentração de chumbo e mercúrio isso aí, tá? Mas a origem desse mito, tá? Ela é desconhecida, ou seja, realmente dá esse barato, não dá esse barato, etc e tal. Então o que a gente está querendo avaliar, eu não trabalho com drogas realmente pesadas no meu laboratório, é uma filosofia de trabalho minha, mas isso eu não vi problema algum, falei, vamos dar uma checada, vamos ver o que é que dá pra gente fazer. Então nós damos uma de caçadores de mito, né? Nós vamos atrás então e tentar avaliar, né? Vamos ver se isso aí é verdade ou não, né? Tá? Então vamos lá. Então o que nós fizemos aí? Usamos fita cassete, fita VHS, pilha alcalina D e pilha A, tá ok? E fizemos então o modo de preparar isso aí, diversos modos. Ah, vou fazer um chá normal, como se fosse, né, simular lá na minha casa. Vou usar forno de micro-ondas caseiro para fazer, para ver se extrai mais, extrai menos, etc. Tá? Esses foram os tempos de aquecimento para todas as pilhas alcalina e AD. Vocês podem ver que não tem um forno, né? Obviamente você vai colocar uma pilha lá dentro, né? Vai dar um efeito spark lá, você pode detonar o forno, explodir a pilha, enfim, tá? A gente não usou. E os volumes diferentes é devido ao tamanho da amostra, que a gente tentou usar a fita inteirinha, tá? O cassete inteirinho ali. Então realmente deu um volume grande ali, tá? Então foi por isso, é para exagerar na dose mesmo,
Bom, e aí levamos esse extrato agora para o ICP-MS e fomos dar uma checada, tá? Ver como é que está em termos de metais, tá? Que estavam falando tanto que chumbo, mercúrio, etc e tal. Não tem nada, gente, ó. Tudo abaixo do limite de quantificação, tá? O limite de quantificação para chumbo e mercúrio em ICP é ppb para baixo, tá? É microgramas por litro para baixo, não tem praticamente nada, tá? De chumbo e mercúrio. O que nós encontramos? Encontramos bastante cobalto na fita cassete, tanto a cassete extraída com aquecimento em fogão, por exemplo, né? É como em micro-ondas, tá? Então encontramos lá o cobalto para todas elas, tá? E esses valores, gente, eles não são estabelecidos, tá? Eu não sei se tá aqui, se dá para ver, mas está muito ruim, tá aqui, ó. É, o manganês, que tá uma cor doida aqui, tá? O manganês, esses dois valores aqui, ó, que vocês estão vendo em bold aqui, ó, tá em negrita, tá? Ele tá acima dos limites para água potáveis, de acordo com o CONAMA, tá? E nós temos também o níquel. O níquel na pilha AA, tá ok? Também tá em negrita aqui que vocês estão vendo. Esse aqui tá abaixo, desculpa, acima também dos limites para água potável. O resto tá tudo abaixo, tá? Então o que nós temos na realidade aí? Concentração um pouco maior de manganês e concentração um pouco maior de níquel. Sendo que o cobalto e o estanho, por exemplo, não tá definido os níveis do CONAMA. Então não dá para saber se é muito, se é pouco, etc. Tá? Em termos de você beber essa água aí, por exemplo, se chai, tá ok? Isso vai produzir alguma coisa, tá? Mas enfim, a maioria não é nada, tá? Não tem nada, tá ok? Mas ainda assim, nós vamos tentar avaliar a parte orgânica agora, tá? Então nós, utilizando então uma ressonância ciclotrônica de íons, um orbitrap de alta resolução, então nós vamos tentar ver se tem algum composto orgânico ali dentro que pudesse dar essa sensação, etc e tal, tá? Esse aqui é lá no laboratório lá do professor Marcos Eberlin, tá? Nós usamos a estrutura lá. Nós usamos o modo positivo nesse caso, que dava resultados mais interessantes para nós, mais sensibilidade, etc. Tá? A partir da protonação do ácido fórmico que era adicionado a essas amostras. E aí nós temos os espectros de alta resolução, tá? Cujas massas que nós vemos de cada pico tá assinalada aqui em cima. E é interessante que algumas se repetiam, independente do modo de extração e da amostra, tá ok? Então lá, o cassete positivo, por exemplo, no modo positivo, essa fórmula estrutural cuja massa é essa aqui, essa fórmula estrutural cuja massa é essa aqui. Então nós vamos agora para o cassete com micro-ondas, com extração com micro-ondas, essa e essa massa novamente, se repete. Essa massa se repete para o VHS agora, tá? Ou seja, o chá que foi obtido a partir da fita VHS. E assim sucessivamente para vários deles, tá? Com a pilha lá, tá? Aí o que nós fomos tentar ver qual era essas espécies. Então lá a primeira, 178,13 Daltons, cuja fórmula estrutural era essa. Nós descontamos um hidrogênio porque estava protonado, tá ok? Chegamos então em duas possibilidades, que é a modalina e a betanidina, tá? Que inclusive a modalina e a beta-anidina controla batimento cardíaco, tá? Pra vocês terem uma ideia, tá? E a de 301,14, cuja fórmula estrutural era essa, descontamos um, nos deu um benzil, 8 hidrazil, etc, enfim. São estruturas que não tem muito a ver dessa questão de constrição, por exemplo, de vaso sanguíneo, para dar essa sensação, o que é que está acontecendo e tal. Mas, se a gente comparar, as estruturas são parecidas, por exemplo, com a cafeína e com a xantina, tá? Que são, na realidade, excitadores, né? A cafeína aí faz a gente ficar mais excitado, etc e tal. Então, na realidade, gente, o que tem, o que nos parece, tá? Como conclusões parciais, que a infusão de fitas e pilhas pode ser plausível, tá? Devido a quê? Bom, se a pessoa ela já tem o costume de se drogar e toma alguma coisa, ela vai... É psicológico isso, ela vai achar que está dando o maior barato para ela lá e no fundo não tem nada, tá? Ou tem uma outra coisa que pode acelerar um pouquinho mais o coração, etc, e acabou, né? É isso aí, tá? Depois, presença de metais pesados, porém concentrações baixas, a exceção então do manganês e do níquel que eu mostrei para vocês. Ausência de chumbo e mercúrio, então o mito está detonado. Tá ok? Estamos chegando com o mito está detonado aí.
tá bom? E a possível presença de compostos orgânicos em ações neurológicas e ou cardiovasculares. Isso pode ser realmente, tá? Devido à beta-anidina, etc. Nós estamos aprimorando essas análises também. Isso aí foi feito faz algum tempo. Nós queremos repetir isso aí para ver se realmente isso tem fundamento, etc. e tal. E mostrar que, olha, não tem nada. Não. Você pode fazer o chá aí, tomar. E olha que não é por isso que nós vamos tomar, né? Sem sombra de dúvida, né? Tá, não é por isso que a gente vai tomar, mas enfim, tá? Então eu gostaria de agradecer, já meu tempo já se esgotou, gente, tá? As agências de fomento, CNPq, FAPESP, FINEP, CAPES e Petrobras. Infelizmente o saco não fica cheio desse jeito aí, tá? Não é sempre assim que tal, é muito difícil estar desse jeito, tá? Mas principalmente o nosso, os professores Ricardo Azevedo, da Exalc, do Departamento de Genética, lá de Fisiologia de Plantas, que a gente tem um contato muito bom com ele lá. A professora Neuci, do Departamento de Patologia Clínica, da Faculdade de Ciências Médicas, lá da Unicamp. Tá? Também o nosso INCT de Bioanalítica, o Instituto Nacional de Ciência e Tecnologia em Bioanalítica. O laboratório Thomson, que é coordenado pelo professor Marcos Eberlin, e o laboratório Dalton, que é coordenado pelo professor Fábio Guzzo, tá? Esse aqui, então, é o nome dos meus alunos, tá? Da técnica, etc. Gostaria de fazer um agradecimento especial para essa rapaziada que trabalha ali ralando pra caramba ali e tal, tá? Realmente, sem eles, a coisa não sairia da forma como tá saindo, tá? E a vocês, o meu muito obrigado aí, estou aberto a algum questionamento, alguma coisa que tenha aí, gente. Obrigado. Tá?